Boa noite, gente. Meu nome é Laurindo, para quem ainda não me conhece. E hoje a gente vai mostrar alguns produtos novos da linha NeoID. Eu quero começar, como sempre, agradecendo a turma que fez o circo aqui, fez isso funcionar. A gente fabrica equipamentos, mas exatamente, a gente não sabe, eu, por exemplo, não sei apresentar, eu não sou um cara de apresentar os produtos. A gente já fez algumas vezes, a gente já teve encontros parecidos com esses, mas eu tenho alguma dificuldade de fazer isso. E eu quero agradecer a turma que juntou tudo isso e fez isso acontecer, chegar até agora. Eu vou falar de novo, vou agradecer a todo mundo que está transmitindo, fazendo essa transmissão para os canais, que está nos retransmitindo e possibilitando outras pessoas conhecerem esses novos equipamentos aqui. Bom, é importante fazer uma lembrança agora, que as perguntas que vocês fizerem, nós temos alguns moderadores, então algumas pessoas podem responder imediatamente no próprio chat do site, do onde você estiver assistindo, ou a gente vai pegar e selecionar algumas perguntas para responder vocês no final do que a gente vai mostrar aqui para vocês, tá? Se essas perguntas, se a sua pergunta não for respondida, manda um e-mail lá para neoid@neoid.com.br, que a gente vai ter o maior prazer de responder, como a gente sempre responde a qualquer dúvida, para saber se seu produto, se esses produtos ou os outros produtos que a gente tem já em linha vão encaixar no seu projeto ou alguma dúvida que você possa existir. Bom, eu quero começar essa apresentação falando de um produto que já está no nosso site há algum tempo, que é o NeoID Distribuidor SGI 12G 1/5. Ele já está no site há algum tempo, é um distribuidor, obviamente, 12G, e ele tem algumas funcionalidades, ele tem algumas coisas que são únicas em relação a esse tipo de equipamento, a relação a esse equipamento aos outros distribuidores, que eles são comuns aos outros distribuidores, mas esse é o primeiro distribuidor, é o primeiro de uma linha grande que a gente vai construir de produtos 12G. Bom, uma coisa legal, então, como o nome dele fala, diz, né? A gente tem então 1, 2, 3, 4, 5 saídas SGI, né? Em banda base. A gente também tem a possibilidade de sair via fibra. Quando a gente sai via fibra, esse sinal 12G ele pode ser estendido até 10 km. Essa fibra, esse transceiver, não vem incluído nesse produto, não vem na caixinha, mas ele vai ser vendido separadamente. Uma outra coisa muito diferente que nossos distribuidores têm é essa possibilidade de receber fontes redundantes. Ele vem já, como todos os nossos distribuidores, todos os nossos produtos da linha de conversores que a gente tem, vem já com a fonte incluída, mas ele vem com uma fonte incluída. Se você quiser uma fonte redundante, você pode comprar separadamente essa fonte redundante aqui também. Esse é o nosso conversor, esse é muito legal, esse é o conversor 12G, ele tem essa possibilidade então de receber essa fonte redundante e também tem a possibilidade de receber um transceiver, tá? Outra coisa importante dos nossos conversores é a história do suporte para rack. Ele tem um suportezinho que você parafusa com facilidade aqui, que você pode colocar, isso já vem incluído na sua caixinha do distribuidor, dos nossos distribuidores ou dos nossos conversores. Isso é algo muito legal que você deve, isso pode ajudar muito na sua montagem, como é que você vai colocar isso dentro do seu sistema. E esse é um brinde do nosso equipamento e todos os nossos conversores e distribuidores vêm com esse suportezinho. Bom, a gente tem agora um cardzinho para poder mostrar todas as funcionalidades. Então, mais uma vez, ele é um distribuidor 12G, ele faz até 4K60, ele tem então a possibilidade de receber um transceiver que vai estender o sinal até 10 km, ele tem então alimentação redundante e ele faz a distribuição 1/5, aí a gente faz uma brincadeira que ele é 1/5 mais 1, porque tem essa questão da fibra, que eu posso estender o sinal ainda mais longe. Lembrando que a gente já tem alguns monitores que recebem fibra e que você pode conectar isso dentro do seu caminhão, dentro da sua instalação, já com fibra, usando o transceiver que vai ser vendido separadamente desse produto. Bom, o legal é que esse equipamento tem um preço muito bacana, que é agora R$ 2.490 por esse
distribuidor de vídeo 12G 1/5. Lembrando, é 1/5 mais 1, porque a gente tem a possibilidade de estender o sinal por até 10 km se eu usar o transceiver que a gente vai vender de forma separada. E ele tem a questão da fonte redundante, que isso é muito legal, principalmente porque esses equipamentos costumam ficar em lugares muito importantes dentro da sua estrutura. Bom, eu agora vou falar de um outro produto que alguns de vocês já conhecem, alguns switches. Tá aqui, tá. Eu sou um cara bom de. Da gente é um cara bom de construir produto, mas de apresentação, alguém já me chamou a atenção que eu estou falando olhando para o papel, ou olhando para o monitor, e não estou falando olhando para vocês, que são o pessoal mais importante que está aqui hoje. Bom, muitos de vocês já conhecem a linha Studio. Essa linha é extremamente confiável, extremamente fácil de usar, e ela recebe mais um membro na sua família, que é o produto que se chama Neo D Studio 6 Pro. Ela vem nessa caixinha super, vem nessa bolsinha super legal, é fácil de você transportar, então é uma switcher muito compacta, mas muito poderosa, e vem nessa bolsinha, que é alguma coisa que a gente adicionou recentemente a esse switcher. Bom, adicionou recentemente a esse switcher, era ótimo, que ele é um lançamento, como é que eu adicionei, né? Então vamos lá. O que é legal desse equipamento é que a gente tem a possibilidade de conectar tanto SDI, pronto, SDI, quanto HDMI, como outros switches que a gente tem da linha Studio 6. Essa aqui é a Studio 6 Pro. Então eu consigo conectar 4 sinais SDI e mais 2 sinais HDMI. E eu consigo em Multiviewer, em PGM e em programa eu tenho opções de SDI ou HDMI. Por isso é que ela é um equipamento extremamente versátil, que independente do tipo de câmera que você tiver, da saída da câmera que você tiver, ela vai conseguir se adaptar ao seu sistema. Uma outra coisa, meu cardzinho do Conexão Versátil rolou? Eu não vi ele rolando. Bom, ele vai aparecer aí em algum minuto. Bom, outra coisa super legal é que esse equipamento, pela primeira vez dentro da linha Studio, a gente consegue fazer streaming a partir dele. Tá? Isso é algo muito legal porque ele consegue fazer até 4 streams simultaneamente. Eu consigo fazer 2 RTMP, que as plataformas mais comuns conseguem fazer isso. Eu consigo fazer um SRT e um RTSP a partir desse equipamento direto, sem nenhum outro equipamento acessório, sem nenhum outro equipamento conectado a ele. Eu consigo fazer isso de forma, ou seja, ele tem um encoder aqui dentro que consegue atender até 4 plataformas simultaneamente. Lembrando, um SRT, 2 RTMP e um RTSP. Outra coisa super importante, que muita gente vinha pedindo para a gente há algum tempo, eu consigo fazer também gravação nesse produto. Eu consigo fazer, então, a gravação ela pode ser feita via memória SD, uma memória SD card, ou eu consigo fazer também via USB. Eu coloco um pendrive aqui e eu consigo fazer a gravação também, é algo também diferente. Lembrando sempre, gente, que a linha Studio ela pode funcionar simplesmente como uma placa de captura. Ela pode sair também via USB, direto conectado ao seu computador também. Isso é possível de ser feito com a nova Studio 6 Pro e também nas outras switches da gente. Outra coisa super legal dessa switcher aqui é que ela tem chroma key. Esse chroma key está muito bem acabado, muito bem feito, ele é muito poderoso e muita gente usa chroma key, por exemplo, para fazer libras dentro da igreja ou dentro da transmissão que você está fazendo. Você quer fazer uma libras, alguma coisa assim, a switcher já está pronta para fazer isso a partir dela, ou seja, é um estúdio completo dentro de uma caixinha, muito fácil de ser operado. Outra coisa super legal, e eu vou tentar demonstrar isso aqui ao mesmo tempo, porque a gente tem câmeras PTZs conectados aqui, a partir do equipamento, a partir do próprio, eu tenho, às vezes você está lá num podcast ou você está fazendo uma transmissão ao vivo, você precisa mexer um pouquinho, como diz a minha esposa, dar um bafinho na mexida
da câmera, mexer a câmera um pouquinho, ela permite que você faça zoom ou permite que você também, vamos ver se eu consigo, olha lá, eu consegui aqui, eu consigo ver o joystick que existe aqui, parece um pouco joystick do Nintendo Switch, eu consigo fazer, deslocar a minha câmera um pouquinho para todos os lados, como se eu tivesse um joystick pequenininho no próprio equipamento. Eu tenho também zoom, zoom in, zoom out. Esse joystick ele se desloca, eu tenho dentro do menu da câmera, que pode existir aqui nessa telinha de 5 polegadas, eu abro o menu aqui, ó. Opa. Então eu posso lá e eu posso fazer ajustes dentro desse menu, deixa o foco voltar, eu posso fazer aqui ajustes para que eu possa controlar as câmeras, ou a câmera que vai estar em preview ou vai estar em programa, e aí quando eu seleciono a câmera para preview ou programa, eu consigo fazer o ajuste desse equipamento. Isso é muito legal, isso é alguma coisa muito interessante para a turma que está fazendo transmissão ao vivo, e as câmeras podem ser conectadas via tanto IP quanto RS-232, isso é algo absolutamente fantástico. Outra coisa super importante desse equipamento é que ele pode fazer tanto 16 por 9, como você está vendo aqui agora, tá certo? E ele também pode receber por 9:16, ou seja, ele pode transmitir para outra plataforma, tipo TikTok ou Instagram, você também pode transmitir a partir dessa mesa sem nenhum outro acessório necessário. Esse é um hardware extremamente poderoso e a gente está super feliz com as funcionalidades incorporadas a esse equipamento. Mais uma vez, essa aqui é a Studio 6 Pro. A gente tem um cardzinho mostrando tudo que essa mesa é capaz de fazer, algumas funcionalidades. Ela também tem um mixer de áudio que a gente não comentou, incorporado a ela mesmo. Você pode entrar áudio analógico por ela, ou você pode vir áudio via USB ou via HDMI e fazer controles desse áudio. Isso é muito legal e isso é algo que pode te ajudar bastante. Bom, eu agora vou encerrar a parte onde eu falo da Studio 6 Pro. Ah não, tem que colar um preço primeiro do equipamento. Vamos lá? Mostrar o preço. Essa é uma mesa de R$8.490. Lembrando que eu tenho um multiview, janela, tá certo? Eu também já tenho a possibilidade de controle de PTZ, eu tenho streaming a partir da câmera, do equipamento, eu tenho chroma key e tenho muitas outras funcionalidades que a gente já falou durante a apresentação. Se você tiver mais perguntas sobre esse equipamento, deixa a sua pergunta aí nos chats onde você está assistindo, que a gente vai tentar responder. Se a gente não responder, a gente responde para você depois no neoed@neoed. Pergunta para a gente que a gente vai ter muito prazer de responder para você. Bom, agora eu vou falar do hardware que eu tenho um carinho muito especial por ele, que é o nosso NeoED Eden. É essa caixinha super pequenininha, mas que eu tenho uma expectativa enorme de poder ajudar vocês nessas missões que vocês têm feito. Eu vou explicar por quê. Se você tem o Eden, é um encoder, decoder, NDI. Ou seja, ele consegue fazer encoder, ele consegue fazer decoder e ele consegue transformar qualquer produto que você tenha, qualquer câmera que você tenha, qualquer switcher, qualquer monitor em um dispositivo NDI. Isso é absolutamente fantástico. Bom, ele é totalmente compatível com qualquer câmera que você tenha, até 4K. A gente está tentando fazer ele virar 4K 60, mas a gente está, por enquanto, a gente fala em 4K 30, tá? Eu tenho a entrada HDMI aqui, ele tem um loop through, isso aqui pode funcionar como um loop through, ou seja, eu entro HDMI aqui, faço o encoder dele e sai via internet, ou ele passa direto para cá. Então, ele pode funcionar dessa maneira como encoder. Ele é compatível com qualquer câmera que tenha saída NDI, saída HDMI, e vai transformar essa câmera em uma câmera NDI. O que é legal dele é que ele tem um tally integrado, tá certo? Isso é absolutamente fantástico. Então, se você estiver dentro de uma rede NDI e essa câmera estiver online, ou seja, estiver lá no preview, ela vai ficar verde. Se ela estiver no programa, ela vai ficar vermelha. Isso é absolutamente fantástico em relação a esse produto. Então, além de eu transformar a minha câmera numa câmera NDI, ela ainda vai sinalizar para mim
se ela está no ar ou não está. Outra coisa que esse produto pode fazer, lembre-se, ele é um encoder, ele vai poder transformar o seu input em qualquer sinal. Ou seja, ele é compatível com qualquer sinal IP, qualquer sabor IP, ou seja, ele vai poder funcionar em SRT, em RTMP, em RTSP. Ou seja, eu vou entrar qualquer entrada que eu fizer via HDMI, eu vou conseguir sair via IP da forma que, do sabor, ou da forma que eu quiser, inclusive SRT, inclusive NDI. Uma coisa que eu posso fazer também é, ao invés de fazer ele funcionar como encoder, eu posso fazer ele funcionar como um decoder. Ou seja, eu recebo um sinal via IP, que pode ser NDI, que NDI-HX, é importante a gente falar sobre isso. A gente está falando sempre de NDI-HX, tanto na função encoder, quanto na função decoder. Eu recebo o sinal via IP e decodifico ele para HDMI. Tem uma função também que a gente falou pouco sobre isso, eu nem escrevi aqui na minha colinha, mas eu posso também gravar usando um cartão microSD nesse equipamento. Ou seja, eu posso gravar o que eu estiver transmitindo ou recebendo aqui nesse slotzinho de microSD. Bom, funcionando como decoder, então eu posso receber um sinal de NDI-HX ou SRT ou RTMP ou RTSP e vou sair na saída HDMI. Isso ajuda demais quando a gente está, por exemplo, aqui eu estou olhando para um monitor e eu estou passando aqui, a gente não teve tempo de fazer isso, mas eu posso usar ele como um monitor, transformar o meu painel de LED ou o meu monitor em um monitor NDI. Isso é 100% possível com o NeoID Eden. Bom, deixa eu ver o que mais que eu falei. Alimentação. Como é que eu alimento ele? Posso alimentar via USB ou posso alimentar via PoE, que esse equipamento é PoE também. Então, se a sua rede tiver o Ethernet PoE, ele também pode ser alimentado por PoE também. Isso é algo fantástico e garante ainda mais desempenho para esse tipo de equipamento. Ele tem uma interface super, super simples. Eu consigo, via interface WebGUI que ele tem, eu consigo fazer vários ajustes e essa interface ela é toda autoexplicativa. Depois a gente vai fazer um vídeo sobre esse produto e vai explicar como ele funciona. Como ele vai funcionar, como é que você pode funcionar, tanto como encoder, como decoder, e a gente vai mostrar como é que cada uma dessas funcionalidades funciona, mas acho que o básico vocês já entenderam, ainda mais agora que a gente vai mostrar um cardzinho mostrando tudo que ele consegue fazer. Beleza, só revisando, então ele é um encoder decoder 4K, ele é compatível com o NDI-HX, ele é compatível com qualquer câmera que você tenha, ou seja, qualquer câmera que tenha saída HDMI ou equipamento que tenha saída HDMI, ele vai fazer encoder, ele pode funcionar tanto via USB quanto PoE, ele tem dentro dele, a gente não comentou, mas ele tem também algum controle, você consegue fazer controle PTZ por ele, tá? E ele é faz também SRT, RTMP ou RSTP. E tem, a gente comentou sobre isso, o talho integrado quando você estiver dentro de uma rede NDI também. Bom, esse equipamento vai custar R$2.490 e para essa apresentação, para esse primeiro momento da apresentação desse produto, a gente está vendendo por um valor promocional por R$1.890. Então, o primeiro lote desse, até para que as pessoas possam conhecer, a gente está fazendo um esforço enorme entregando esse produto por um valor menor. Qualquer um desses produtos, eles já estão disponíveis dentro do site da NeoID. Esse Eden você vai esperar ainda umas duas semanas para receber esse primeiro lote nesse valor promocional que a gente acabou de falar. E agora eu vou apresentar para vocês a nossa última estrela da noite, que é a nossa câmera PTZ, que é a PTZ USB Pro 4K. Então, a PTZ USB Pro é a nossa câmera de maior sucesso. E ela agora tem uma irmã maior,
que é essa PTZ USB Pro 4K. É, ela tem um zoom de 12 vezes, assim como a outra irmã dela, e ela tem também a possibilidade de, e ela tem um sensor Sony aqui dentro com a possibilidade de receber, de gerar imagens até 4K, 4K 30. Assim como a outra câmera da linha da a irmã menor dela, eu posso gerar imagem tanto via USB quanto via HDMI ou via IP. Por IP, ela vai falar RS... Deixa eu ajustar. Isso. Opa! É, por IP, eu vou... Ela vai gerar imagens em SRT, RTMP ou RTSP. É, essa é uma câmera, então, que ela tem a possibilidade de eu fazer tanto via USB, quanto HDMI, quanto via IP, em 4K. Bom, outra coisa que ela tem, que ela herdou das irmãs maiores, foi o talho integrado. Aqui, então, eu vou acender lá a luzinha verde ou vermelha, ela tem talho integrado também, e isso vai reagir lá ao seu VMIX, e a gente vai saber, o seu apresentador vai saber, qual câmera que está no ar. Outra coisa super importante desse equipamento também, assim como todas as nossas câmeras IP, é que ela é PoE, ou seja, eu consigo alimentar e aí diminuir a quantidade de cabos que eu preciso levar até a nossa câmera. Um cabo só controla a câmera, alimenta a câmera e recebe vídeo em 4K a partir dela. Uma outra funcionalidade, a gente está incluindo ainda as funcionalidades, ela tem processador para isso, ela já está com auto-tracking. A gente quer, no futuro próximo, fazer com que ela reaja a gestos. O que quer dizer isso? Ah, eu preciso ligar o auto-tracking, eu faço um gesto para a câmera. Eu preciso fazer mais um, eu faço gesto para a câmera e a câmera reage a isso. Se a gente, obviamente, ligar isso na câmera, ou seja, essa possibilidade de fazer gestos para a câmera e ela realizar operações sem a interferência de um operador externo. Vamos mostrar agora o cardzinho da USB Pro 4K. É isso. Ela é uma câmera 4K, ela funciona via HDMI, ela tem vídeos via HDMI, via USB e também via IP. Ela alimenta via PoE, o sensor dela é um sensor Sony, ela tem talho integrado e tem zoom de 12 vezes e o auto-tracking já na versão de firmware inicial. A gente tem uma versão de firmware que vai reagir ainda a gestos, conforme eu falei com vocês. Bom, eu agora abro isso para... Não temos ainda pergunta nenhuma? Tá bom. Tem pergunta aí, Daniel? Você escuta? Tem outras perguntas dentro do nosso... Hã? Ah, o preço da USB Pro. O preço da USB Pro. Vamos lá. Beleza. USB Pro 4K por R$5.890. Bom, eu quero... Enquanto as perguntas estão chegando, vendo, a gente vê se a gente tem alguma pergunta. A gente tem pergunta? Ainda não, a gente está organizando uma operação na Europa, a gente quer fazer isso, existe uma demanda diária em relação a isso. Beleza, alguém me perguntou se a gente tem representante na Europa, alguém perguntou em algum chat, como é que ele chama? Franklin Ferreira. Franklin, a gente não tem representante ainda na Europa, mas a gente está fazendo esse esforço para que isso aconteça ainda esse ano. Então, ainda esse ano, a gente vai ter alguém na Europa para fazer para comercializar ou para representar os produtos da NeoID. Essa é uma demanda que vem quase todo dia alguém entra dentro do chat e nos faz essa pergunta e a gente vai fazer isso acontecer. Pergunta do Jonathan Nascimento. Tá. O Eder manda apenas um sinal direto ou três? Ah, é? Então, beleza. Alguém já... A turma já perguntou e já me respondeu. Como é que ele chama? Jonathan Nascimento. O Jonathan está perguntando se o Eden consegue mandar mais um sinal ao mesmo
tempo. Ao mesmo tempo. Não, ele consegue mandar apenas um, tá? É isso, ele só consegue entrar um sinal e consegue fazer só um sinal ao mesmo tempo. É isso que ele consegue fazer. O Eden é só um sinal, consegue processar só um sinal ao mesmo tempo. Até porque eu tenho lá a possibilidade de ouvir, entro via HDMI, é isso. Então é só um sinal. Tem uma aqui do Ed Santos. Com o Eden eu conseguiria mandar sinal do VMix e encodar para o YouTube? Consegue fazer o sinal do VMix? O VMix sai full MDI, precisa passar pelo bridge. Isso, isso é uma coisa. Isso é muito importante a gente falar. Bom. O Eden é um decoder, um encoder. A pergunta é. Tá, faz de novo. A pergunta é: eu consigo fazer com que o Eden mande sinal para o VMix. Para encodar para o YouTube. Receba o sinal do VMix. E. Então ficou confuso, mas vamos lá. Vamos, deixa eu resolver. Mandar sinal para o VMix. Ele manda HX e o VMix abre. Tá. O Eden consegue mandar sinal para o VMix. Ok. Então, a primeira pergunta é se o Eden... a gente dividiu essa pergunta em várias camadas. Mas a primeira dela é, eu consigo receber sinal do VMix, no VMix, a partir do Eden? Sim. Lembrando que o Eden é SRT, RTMP, RTSP. Tudo isso é compatível com o VMix. É. Mas a coisa mais legal é que o Eden é... NDI, ou seja, eu vou conseguir transformar qualquer câmera que tenha saída HDMI em um sinal NDI. E isso é muito legal porque eu posso ficar livre de todos os cabos. A gente sabe que os cabos HDMI são cabos problemáticos e a gente consegue, com o Eden, fazer com que a câmera entre via NDI direto no seu VMix. E o mais legal é que a gente tem a história do talho, ou seja, eu consigo ainda sinalizar para quem está olhando para a câmera, como eu estou fazendo agora, se a câmera está no ar ou não está, pelo talhe que é integrado ao próprio equipamento. Bom, a outra pergunta, eu vou dividir essa pergunta em uma segunda parte, é se o Eden é capaz de decodificar sinais NDI gerados pelo VMix. O VMix gera só sinal full NDI, que a gente chama de full NDI. Se a gente tiver pode ser até na mesma máquina, um bridge instalado, o bridge vai pegar esse sinal que o VMix vai gerar e transformar em um NDI HX, que pode ser lido que pode ser decodificado, melhor dizendo, pelo Eden e abrir então em qualquer outro monitor, em um monitor via saída HDMI que esse produto tem. Então eu acho que eu respondi, consegui responder. Fala. Outra pergunta, o Eden funciona com Mac? Sim, funciona com Mac, sem problema nenhum. Qualquer equipamento, ele é totalmente agnóstico com isso, porque a interface dele é via web, tá certo? Ou seja, ele tem uma interface web dentro dele e você consegue entrar e sair sem problema nenhum usando um Mac. Isso não é problema nenhum em relação plataforma Windows ou Mac OS, não faz diferença nenhuma. Porque eu estou lá gerando NDI, etc. Eu consigo acessar independente da plataforma que eu estiver. Você pode mandar HDMIs dentro do Eden também? Boa! Eu posso, ao invés de fazer via NDI, passando pelo NDI Bridge, eu posso fazer via SRT também, usando o Eden, para que o Eden receba o sinal SRT e saia via HDMI. Ele vai fazer então o decoder do SRT para a HDMI. Isso ele consegue fazer também. Tem mais pergunta? Temos. Diga. Alexandre Gonçalves. Essas PTZ têm sistema anti-embaçamento? Você tem um tratamento? Não. Não, eu acho que. Não temos. Eu não sei em que situação. A gente nunca teve essa demanda. Isso nunca existiu. Nós tivemos, só que a gente. Com o case. Foi isso. A gente tem um dome que as PTZs vão dentro, e aí o dome tem todo um sistema de tratamento de umidade, e aí eu consigo colocar a PTZ lá dentro e eu consigo fazer com que a câmera não faça não embace. Eu acho que é essa a tua pergunta. Essa câmera tem um sistema de embaçamento? A pergunta é se a câmera tem sistema anti-embaçamento.
A gente colocou, a gente não tem, a câmera não tem um sistema anti-processamento. A gente normalmente, nessa situação, coloca ela num housing, tá certo? Uma caixa específica para isso, e aí a gente consegue fazer com que a câmera não embate. Mas a câmera não está pronta para isso seca, vamos dizer assim. Até porque ela não é a prova d'água. Não, de jeito nenhum. A gente não vai usar ela em prova d'água. Eles não estão te ouvindo. Então tá. A câmera não é uma câmera prova d'água, tá, gente? Então, quer dizer, não tem como fazer uma câmera sem esse domo, sem essa caixa. Eu não tenho como fazer a câmera ser uma câmera anti-embaçamento ou a prova d'água. Nessa caixa, a câmera fica 100% vedada e aí eu consigo fazer com que a câmera receba chuva, etc, etc. Red Blitz pergunta. Na gravação da Zoom 6 Pro, na porta USB, eu consigo gravar direto em HD? Em HD, na saída USB, eu consigo gravar na saída da Studio 6 Pro, eu consigo fazer a gravação direto em um HD? Não consigo fazer. Só pendrive, porque o HD ele precisa de alimentação, tá certo? Ele precisa de força para poder gerar. Então acho que a gente não vai conseguir fazer, não. A gente não testou essa coisa. Só pendrive e cartão SD que eu consigo colocar no ladinho aqui também. Bruno Antunes quer saber do talhe das câmeras, tá? Ai, me deram um celular aqui com várias perguntas aqui, ó. Eu tô aqui aonde? Funciona o Mac, tá? A PTZ tem sistema. O Bruno Antunes está perguntando um pouco mais dos talhes, tá? A gente tem dois talhes, dependendo do modelo de câmera PTZ da Onero ID que você tem. Você pode usar o talhe que vem, o sinal de talhe que vem pelo NGI, tá certo? Ou a gente desenvolveu um sistema diferente para receber o talhe via visca. E aí depende de como você está usando, tá? A tua pergunta é como é que isso funciona? Ou via talhe ou via visca, o VMix consegue gerar o sinal e a câmera consegue interpretar se isso se vai funcionar ao mesmo tempo. Se vai funcionar isso para você. Então, a pergunta que está no chat que é, a Studio 6 faz vertical? A Studio 6 Pro faz vertical. A Studio 6 faz vertical? Faz. Ela funciona tanto em 16:9 quanto em 9:16. Então, a Studio 6 faz vertical se assim for a sua necessidade. Ela transmite em vertical também se você precisar. Tá? Então, ela vai conseguir fazer direto para a plataforma que faz isso, TikTok, Instagram, sem problema nenhum. Vamos lá. Alguém perguntou, o Alex não colocou quem é. Tem um podcast com três câmeras PTZ USB, 10X, 1030 e 3P. Gostaria de saber se eu posso trocar elas e se tem algum desconto para as minhas câmeras. Bom, isso é bem legal de ser falado. Tem muita gente que nos procura para fazer troca das câmeras. Eu acho que a melhor maneira é qualquer câmera da Neo ID, elas são super valorizadas dentro, porque as pessoas sabem que as câmeras são fantásticas. Então, o que a gente normalmente recomenda é que você venda as câmeras em uma plataforma qualquer, ou no Mercado Livre, ou no OLX, e traga fala para a gente que já é cliente na ID e a gente vai te oferecer com certeza algum desconto. Então, você vende a sua câmera fora, em alguma dessas plataformas, e traz para a gente e fala: olha, eu já sou cliente de vocês, eu comprei tal câmera. A gente vai verificar isso de alguma maneira lá pela nota fiscal que você recebeu e a gente, claro, vai fazer algum desconto quando você estiver fazendo upgrade da sua câmera para algum modelo mais novo. Thiago César. Consigo trabalhar presets PTZ na Studio 6. Na Studio 6, vamos lá. O Thiago César está me perguntando se eu consigo trabalhar presets na Studio 6 Pro. Não consegue, Thiago. Ainda. Como eu falei, ela tem uma interface web, onde isso talvez seja possível no futuro, tá? Mas por enquanto é aquilo que eu falei, algum ajuste de posição ou de zoom, que ela está disponível para você. Se você fazer preset
você pode usar o nosso software ou pode usar as nossas, que é de graça, que não tem custo para esse, e que inclusive a gente está lançando uma versão nova, já está em beta final, já tem alguns clientes usando, ou você vai usar um controle nosso, aí sim você vai ter acesso a presets você vai ter acesso a presets quando você tem nas controladoras, você tem acesso a centenas de presets e pode fazer o que você precisar. Joãozinho Timóteo, tá? Studio 6 Pro. Studio 6 Pro. Não, olha, a gente tem uma grande discussão sobre isso. Pergunta. Vamos lá. Ele me pergunta, eu estou usando aqui CAT 5 ou CAT 6, quais são o cabo que eu devo usar? A gente tem uma grande discussão em relação a isso. A partir do cabo do CAT 5E, você já consegue usar tanto as câmeras PTZs quanto a NeoD Studio 6 Pro. Não é problema isso, a partir do 45E, cabos bem feitos, cabos bem feitos, não tem essa necessidade, principalmente para essas faixas de transmissão que a gente está usando, o 45E já te resolve bastante, né? E não precisa ser CAT 6, porque o CAT 6 ainda é um cabo muito caro. Dirceu Júnior. O Tali funciona no OBS? Se for o Tali NDI funciona, o Tali do Eden funciona sim no OBS, sim. Ele já funciona no OBS, desde obviamente você tem o plugin do NDI instalado na sua máquina. Mas ele funciona sim, se o Tali funciona no OBS, sim, ele vai funcionar sim para as câmeras NDI isso também. É um recurso do NDI, isso, não é do OBS. Então se você tiver o plugin do NDI instalado no seu OBS, vai funcionar sim, sem problema nenhum. E você vai conseguir isso. Galera, vocês não estão acreditando no tanto que isso aqui vai resolver a vida para vocês. É um hardware que, de verdade, é o meu xodó. Ah, e se você precisar colocar em cima da câmera, ele tem aqui um parafuso e já vem incluído na caixinha dele tanto a fonte de alimentação quanto esse hot shoe aqui para colocar ele em cima da sua câmera e sinalizar para quem quiser ver o Tali também. Ele é um hardware. Vem uma fonte USB, vem a fonte USB e vem um cabinho USB também. Gente, olha, eu quero agradecer todo mundo que fez essa. De novo, agradecer todo mundo que fez essa transmissão acontecer. Chegou mais uma? Vamos lá. DJ Gordinho. Studio 6 Pro. Faz Chroma Key. Studio 6 Pro faz Chroma Key? Faz Chroma Key, e o Chroma Key dela é maravilhoso. DJ Godinho, que é o nome dele, não é isso? Faz Chroma Key, e o Chroma Key dela é fantástico. Você vai ficar impressionado com a qualidade do Chroma Key que ela é capaz de fazer. Até falei durante a nossa apresentação, muita gente usa o Chroma Key para fazer Libras. E esse equipamento já tem Chroma Key já nele. Fechou? Beleza. Bom, eu quero agradecer todo mundo que fez isso ser possível. Quero agradecer todo mundo também que cedeu o canal para a gente fazer esse lançamento. Então, eu tenho o Edi Santos lá no canal dele. Eu tenho o Claudeir, que é o canal do Claudeir, meu Deus, eu guardei isso com tanto carinho. É o mundo da transmissão. É o mundo da transmissão. Eu quero agradecer o Eduardo da Artbeats, que eu acho que também está indo para lá, deu tempo da gente colocar também. Eu quero agradecer o Fábio da HP eu quero agradecer o Medina lá da Missão Live. Esse pessoal nos ajudou muito, tem nos ajudado muito a divulgar e o Ivan também. O Ivan, como é que é o nome do canal do Ivan? O Ivan tem um canal muito legal. Depois a gente vai colocar aqui na descrição dos vídeos esses canais para os quais a gente fazer o Mundo de Transmissão, Artbeats. Estou transmitindo para o canal da NeoID, da HP Multimídia, da Missão Live, Estúdio 13. É do canal de Estúdio 13, é isso. Bom, e quero agradecer também a turma da VHS que fez isso funcionar. A gente está aqui dentro do estúdio deles, estamos em São Paulo. Então, essa foi fantástico, eles têm câmeras da NeoID e a gente veio aqui
fazer a transmissão a partir do estúdio deles. Muito obrigado, Vitor, por ter nos recebido e por ter nos ajudado aqui novamente. Bom, se você tem dúvidas sobre esses produtos que a gente mostrou ou qualquer outro produto da linha NeoID, vá em neoid.com.br, tem um chat ativo lá. Agora não deve ter ninguém lá, mas durante o dia, durante o horário comercial, tem gente lá. Ou então mande um e-mail para neoid@neoid.com.br, que a gente vai responder e vai fazer algum desses produtos caber dentro do seu projeto, ou entender qual que é o seu projeto, qual que é a tua necessidade e recomendar algum produto NeoID para você, para poder te ajudar. É isso. Muito obrigado a todos, mais uma vez. Fique com Deus e até a próxima. Valeu, obrigado.